Boaz Oliveira, sou violoncelista e professor de violoncelo e hoje iremos aprender Noite Feliz, já que estamos na época de Natal. Já deixe seu like, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e também comente aí embaixo, tá bom? Muito obrigado! Primeira nota, corda Sol. Segunda nota, temos aqui o primeiro dedo, na corda Sol, Lá. É sempre importante você já manter a posição, mesmo quando toca apenas um dedo. Então temos o Sol, Lá e solta o Sol novamente. Próxima nota, Mi natural, terceiro dedo, aqui na nota, na corda Dó. Ok? Então a nota Mi. É muito importante já deixar a posição aqui no lugar, porque facilita você alcançar as outras notas, né? Diferente de, por exemplo, para cada nota tem uma posição. Primeira posição, já mantém todos os dedos aqui no lugar, tá? Então Sol, Sol, Mi. Aí repete. Sol, Lá, Sol, Mi. Depois vem Ré. Ré e Si, terceiro dedo. Terceiro dedo aqui na corda Sol. Ré, Si. Próxima nota Dó. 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 Depois Sol. Ok? De novo esse trecho. Ré, Si. Dó. Dó. Sol. Ok? Lá, primeiro dedo. Lembra do Lá? Lá. Aqui a posição para alcançar o Dó. Lá, Lá, Dó, Si, Lá, Si, Lá. Então, se eu já coloco todos os dedos na posição, fica muito mais fácil na volta. Lá, Dó, Si, Lá, Sol, Lá, Sol, Mi. Aí repete. Fá, Ré, Dó. Fá, Ré, Dó. Vou fazer esse trechinho final. Dó, Sol, Mi, Sol, Fá, Fá, Ré, Dó. Vou fazer no começo bem lento. De um ângulo mais perto para você pegar melhor aqui a posição. É muito importante sempre manter essa posição, todos os dedos na corda.
Isso vai ajudar bastante. Se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo, também coloque nos comentários o que você achou desse vídeo. Ah, e tem curso violoncelo, se você é violoncelista iniciante ou já toca, mas tem dúvidas de posições, né, de primeira, segunda, terceira e quarta, esse curso é para você. Clica aqui no link abaixo para adquirir o curso, ok? Muito obrigado e até o próximo vídeo!